Olá, turma do quarto ano, tudo bem com vocês? Hoje a nossa aula é de história. Vamos estudar sobre o ser humano e a natureza. Vamos estudar as paisagens. Observe essas paisagens. Você acha que todas essas paisagens são brasileiras? Qual dessas paisagens você considera mais atraente? Por quê? Podemos ver aí cachoeiras, praias, Cristo Redentor. Qual é a mais atraente? Na Terra existe uma enorme variedade de paisagens. Elas são formadas por diferentes combinações de elementos naturais e culturais. Os elementos naturais são encontrados na natureza e eles não dependem de nenhuma interferência humana para existir, como a chuva, as formas de relevo, monte, montanha, os tipos de solo, de vegetação. Então, chamamos a reunião de elementos naturais de paisagem natural. Na paisagem natural encontramos os elementos naturais. Tudo que é construído pelo ser humano, casas, hospitais, ruas, plantações, jardins, pontes, viadutos, com o propósito de facilitar a vida, obter lucro ou outra razão qualquer, chama-se elemento cultural. A paisagem com os elementos humanos, ou seja, com os elementos culturais, é classificada de paisagem cultural. Na paisagem cultural, encontramos os elementos culturais. Vocês perceberam que todas as coisas do mundo pertencem à natureza ou à cultura. A paisagem natural vai se transformando em cultural à medida que vai sendo ocupada pelo ser humano. Os elementos da natureza não precisam das pessoas para existir. Os rios, as montanhas, os bichos, as plantas, o ar, as nuvens e a luz já existiam antes dos homens. Então, são elementos naturais. E os elementos da cultura, ao contrário, precisam das pessoas para existir. As casas, as cidades, as fazendas, as estradas, as fábricas, as escolas, tudo isso são elementos culturais criados pelo ser humano. Nenhum deles existe na natureza, só porque são feitos pelo homem, não são encontrados na natureza, são elementos culturais. Agora, vocês irão ler com bastante atenção os textos das páginas 38 a 41 do livro de História, para entender melhor sobre o ser humano e a natureza e responder às atividades da página 42. Observe aqui na página 42. Número 1. Dê exemplos de elementos naturais ou físicos. Os elementos naturais, eles também são chamados de elementos físicos,
são os elementos encontrados na natureza que não foram criados pelo homem. Exemplos: lagos, rios, montanhas, florestas. E aqui são exemplos de elementos humanos ou culturais. Os elementos humanos, eles também são chamados de elementos culturais, como as casas, as fazendas, prédios, estradas, são os elementos criados pelo homem. Número 2. Essa necessidade, cada vez maior nos dias de hoje, já excede o que nosso planeta pode nos dar de forma sustentável, ou seja, sem nenhum dano ao meio ambiente. De que necessidade o trecho fala? A necessidade de desenvolver novas tecnologias, a necessidade de novas terras para conquistar, a necessidade de novas formas de comércio ou a necessidade de recursos naturais? A necessidade de recursos naturais. Porque a população só está aumentando, cada dia mais a população aumenta. E ela precisa de mais recursos naturais, ela precisa de água, terras para plantar e então tem a necessidade de recursos naturais. Número 3. Atualmente existe um agente que modifica a superfície do nosso planeta muito mais que os elementos naturais. Risque as letras W, X, Y abaixo e descubra que agente é esse. Que agente é esse que está modificando o nosso planeta mais do que os elementos naturais, mais do que a água, o vento? Qual é esse agente? Tchau e até a próxima aula.